visita, fizemos uma reunião breve para conhecer o secretário e também para organizar um processo de realização de um primeiro diagnóstico, principalmente das urgências. Ministra, a senhora assume a pasta, infelizmente, num contexto complexo, com denúncias do ministro anterior. Queria que a senhora contasse um pouco como foi a conversa com o presidente Lula, se ele falou sobre alguma prioridade, para investigar, inclusive, os casos de supostos assédios aqui dentro da pasta. Como é que foi isso? A conversa com o presidente Lula foi bastante tranquila. O presidente Lula conhece já o meu trabalho. E a grande questão do presidente Lula é que a gente possa fortalecer as políticas desse ministério, que são muito importantes para o conjunto da sociedade. E quanto às denúncias, é muito importante que os órgãos responsáveis façam as apurações devidas. E é isso que a gente está aqui encaminhando, a nossa ministra interina. Aqui também, né? Nós estamos aqui nessa fase de transição. Mas a ideia é que a gente possa fazer todo o procedimento. Eu acho que é preciso garantir o direito das pessoas, né, dos denunciantes, também garantir o amplo e pleno direito de defesa. E uma coisa que é muito importante, né, que a gente garanta a privacidade e o sigilo sobre os fatos, principalmente daquelas pessoas que foram lesadas. A senhora falou sobre urgências, sobre o diagnóstico das urgências da pasta. Quais são elas, por favor? Então, nós planejamos aqui hoje, nessa primeira reunião, realizar esse diagnóstico. Quando que a senhora assume? Essa semana ainda. Mas tem uma solenidade? Provavelmente a posse deve ser na próxima semana, mas hoje eu já comecei, né? Já começamos os trabalhos, mas eu ainda tenho compromissos do mandato que eu estou me licenciando em Minas Gerais. Mas eu ainda volto a Brasília essa semana para trabalhar, porque é muito jeito. E a expectativa do senhor em relação à pasta? Olha, eu tenho uma expectativa. Primeiro, porque são temas que para mim são muito importantes. Então, a minha expectativa é que a gente consiga, da forma, eu acho que mais transparente para todos vocês, mas que a gente possa dar celeridade às prioridades, para que o Ministério ele funcione e dê respostas à sociedade. Pautas importantes, enfrentamento à violência sexual contra crianças, a pauta da população de rua, pauta das pessoas idosas. Então, esse ministério ele tem políticas que são muito importantes e que precisam. Eu falei, olha, a gente precisa sair desse luto e ir para a luta. Tem muito trabalho a fazer. Houve muita queixa das pessoas da esquerda contra a lei de tornar a instalação da Comissão da Verdade. Enfim, a senhora concorda com essa crítica? Qual é a sua predisposição? Eu acho que todo mundo tem direito à memória e à verdade. E o nosso país, especialmente, precisa dar essa resposta, porque se a gente não faz isso, eu acho que de uma maneira muito clara e transparente, a gente nunca vai avançar do ponto de vista dos dilemas éticos que a gente tem na sociedade brasileira. O direito à memória e o direito à verdade é o que fortalece a democracia. Então, acho que a gente tem que se empenhar e vamos trabalhar. Não vamos olhar para trás, vamos olhar para frente. Tá bom, gente. Obrigado. Tá certo. Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.